Puto nunca vai ter vídeo, não pode! Manda esse cara no Detran! Puto nunca vai ter vídeo, não pode! Manda esse cara no Detran! Primeiro uou, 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 uou! Manda ele, caralho! Ele, caralho! Ele, caralho! Bum, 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 bum! Satisfação batalhar com você, mas a gente vai se foder. Molecote, não adianta. Mas da hora eu batalhar com o gordinho pilantra. O negócio que me faz muito feliz. Achei que eu nunca ia trombar o Kevin e o Chris. Tá ligado? Tá ligado? Moleque, você se enrola no funk e no versado. Só que aí, você se espelha, você sabe qual que é o corte pelo de ovelha, sabe qual que é, sua rima é a séria. Aqui, KM de Vila Velha. Por isso na batalha você quer rimar comigo. Ah, você vai morrer e você vai correr perigo. Você é todo estranho parecendo com os milinguidos, mas porque eu vou rimar na fé, porque o seu nariz tá do tamanho da aba do boné. Meu Deus, vai pedir a chuva, porque debaixo do seu nariz nem o bordão pega chuva. Que nariz com grandão, mano, tá ligado que eu vou pegar a visão. Tu quer me gastar, cuzão, mas não tem como você tirar o autoestima do louco. Saca a camisa! Isso era pra ser uma rima? Tenho certeza! E ela ia ser boa se tivesse engolido a bolonhesa! Aí, gordão! Você é engraçado, mas a rima é mais ou menos! Ó, o Flowzinho de Detroit, quem que engoliu o Breno? Em São Paulo dá certo, por que aqui não ia dar? Pode crer, tentei imitar a língua presa pra rimar que nem você! Mas não conseguiu, não conseguiu, porque mandando até com a língua presa você é fake! Eu errei, você não é o Kevin e o Chris, DJ Khaled do feat com o Drake! Caralho, você tá me elogiando, mano, esse é seu trabalho! Rima é discreta, você usa uma vassoura pra catar meleca! Eu mando a rima, você usa uma vassoura pra você poder voar em cima! Se foda! Primeira vez que eu vejo uma bruxa gorda! Essas paradas aí não pode! Você não monta na vassoura se não sua bunda engole. O bagulho é louco! Oh! Pode crer! Mano, juro que tá muito chato rimar desse jeito com você. Por onde que começou? Barulho para cima de Ajosta! Barulho para cima de Texas! Ajosta 1 a 0. Peraí! Beat de gastação, caralho! Aí, vai! Bota pra cima aí, vai! Vai, bota aí, caralho! Aí, na moral! Aqui, ó! Como assim, ó? Vai. Isso aqui é mais de monstro, um ataque eu tô responde, a plateia é o Gabriel! Sangue! Isso é mais de monstro, um ataque eu tô responde, a plateia é o quê? Sangue! Isso aí, caralho! Mata ele, caralho! Tá bom, então o trabalho vai começar. Você não aguenta com uma máquina de lavar. Vem na rima, então vem que tem. Eu sou devilzinha, eu não tô de caô. Aí magrinho você não aguenta o tamanho do meu corpo. Ele tirou a camiseta e veio assim, achei que o moto era o Pedrinho. Nada, Devilzinha, você quer me mandar aqui nessa linha? Você eu lembro, eu vi depois lá no YouTube. Eu sou um bolinho de arroz. As bracinhas dos carninhos, eles vieram depois. Por isso não tá na demanda. Bolinho de arroz, pareço um cookie panda. Não sou moto-moto, a rima é discreta. Sou moto-moto, carro e até bicicleta. Molecote, sem maldade, rima é essa. Você é o Kung Fu Panda, eu falo pra tu. O golpe do dedo urte no meio do teu cu. Pode crer, se é homem pra falar, tem que ser homem pra fazer. de novo, vou te dar um tapa na orelha. 3, 2, 1, rima! Ó o xeroba de volta na levada. Foi pra combinar com sua rima cagada. Então vamos analisar. O cheiro tá de bosta, o FJ também quer me experimentar? Eu não consegui entender muito. Do nada um cu gratuito. Aí de segunda vocês vão ganhar o Nacional mesmo, pra ganhar a batalha e dar até a bunda. Mata, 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 mata! Ei! Mata, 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 mata! Ei! Mata, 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 mata! Ei! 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 Mais alto! Mata, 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 mata! Ei! Mata, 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 mata! Ei! Mata, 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 mata! Ei! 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 Uou! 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 Dele, caralho! Dele, caralho! Dele, caralho! Dele, caralho! Uou! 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 Toda vez que o cara quer gastar, eu tenho que gastar também. Mas eu juro que eu queria rimar sério pra mostrar pra vocês que eu também sei rimar bem. Mas olha só, você agora vai passar mal. Eu vou matar você com o golpe do peitinho fatal. Drop, caralho, que genial. Vamos rimar eu e você, agora em cima desse instrumental. Eu sei que você não tem freestyle pra vir aguentar, então vai passar mal. Você falou que é tocar um gostinho de cocô, adivinha o sabor do meu pé. Retardado. Verdade, uma pá de gente na plateia e ele tá dando papo errado. Você mostrou a teta, tirou a camiseta, tudo isso pra você conseguir arrancar grito. Você não viu que você passou vergonha e ficou parecendo apenas um gordo esquisito. Oh, você quer rima? Então deixa que eu faço. Molecote, eu vou seguir os seus traços. Quando Deus te desenhou, ele queria fazer um cabaço. A ponta dos lábios quebrou e ele te fez foi com compasso. Você acha bonito? E quando Deus te desenhou, ele põe no seu rosto, nariz infinito. Vai se fuder! Você tá com medo que você achou alguém mais retardado que você? Não, seu infeliz. Eu não achei alguém mais retardado, achei que alguém com a teta maior que o meu nariz. E achei alguém que é osso, que consegue ter barba, mas eu não consigo enxergar o pescoço. Foda-se, rapaz! Como você fala, não acha o pescoço. Quando tá lá em casa, você quer me enforcar? Você acha isso massa? Já que tu é um safado, olha pra quem te comeu e não disfarça. Resposta. A rima que você arrancou mais grito foi com as minhas respostas. Aí, gordão, esse que vai pro Nacional, com as ideias de segunda, veio pra batalha, não arrancou grito e acabou pra mim perdendo a bunda. Não disfarçou! Não disfarçou! Ele gosta de estar que ele não disfarçou! Dá licença, quem tem história certa. Quatro lives! Tem que ter limite, velho. Mano, é bateria! Não, cheiro. É aquele perfume francês, cheiro. Barulho pra cima de MC TEXAS! Uou! Barulho pra cima de AJ!